confronto de hoje, né? Tem muita atual simbologia esse confronto de Atlético, Palmeiras. Vamos ver, infelizmente, falar para você de marca negativa do Galo. Atlético e Mineirão, uma parceria de conquistas. Os atleticanos já fizeram muitas festas no Gigante da Pampulha, mas este ano tá complicado. O Galo está 6 jogos sem vencer como mandante. A última vitória em casa foi no dia 5 de julho, contra o Emelec do Equador pela Libertadores. Se não derrotar o Palmeiras hoje à noite, o clube pode atingir uma marca negativa que não acontece há 22 anos. E essa sequência ruim foi em 2000, 7 empates e 1 derrota. O nosso objetivo hoje é a vaga direta na Libertadores. Na quarta-feira a gente tem essa oportunidade de virar o jogo, de mudar. Então espero que, né, a gente possa fazer o nosso melhor, né, mais do que 100%, para a gente vencer esse jogo e conseguir os 3 pontos. O time paulista vai para esse confronto sem 7 jogadores. Entre eles, o meia Rafael Veiga, machucado, o zagueiro Gustavo Gomes, suspenso, e o goleiro Everton, convocado por Tite para os amistosos da seleção brasileira. Nessa fase ruim do Atlético, todo rival merece muito cuidado. E é hora de tirar forças de onde ainda não conseguiu tirar no campeonato. Tirar proveito vencendo. E é uma equipe difícil de se jogar, tem um elenco bom. A gente também vem passando por uma fase difícil, né? Mas como eu falei, é o momento da gente, né, tentar virar a chave, né, de voltar a vencer, principalmente dentro da nossa casa, diante da nossa torcida. E o que agrava tudo isso é que era um ano de grande expectativa para o atleticano. E a pergunta que eu mais ouço, por dia eu escuto essa pergunta 100 vezes: o que está acontecendo com o Atlético? E o efeito dominó, que eu falo sempre, de relaxamento dos atletas, de erro de planejamento do departamento de futebol, de trazer um treinador ruim, de quebra de trabalho do Cuca, que vinha muito bem, de trazer o Cuca com um contrato até dezembro. Eu não sei quanto isso influencia no comportamento do grupo, de saber que seu treinador veio para ficar só 6 meses. Então, é um efeito manado, um efeito dominó aí, que a única parte nesse momento que pode corrigir são os jogadores do Galo. Só eles conseguem colocar o Galo nos trilhos, e os grandes jogos foram que eles tiveram o melhor desempenho. Por isso, uma expectativa enorme de que hoje eles começam a escrever uma nova página aqui no Galo. E agora eu vou acionar aqui, gente, o Vitor Moreira.